Cadê sua mochila, Antônio? Eu não sei, você não me deu. Eu não te dei sua mochila, Antônio. Eu dei na tua mão sua mochila. Não deu não, a minha mãe saiu com ela. A minha mãe pegou. Seu celular tá lá dentro, Antônio. Pera aí, Antônio. Ô, Carlos, cadê sua mochila? Eu não sei. Você perdeu seu celular, Antônio? Perdeu? Ô, Carlos, você não me deu. Vou voltar, Carlos. Antônio. Antônio, calma. Lembra onde você botou sua mochila? Tá lá no mercado, eu acho. Tá no mercado, vamos, Carlos, por favor. Por favor, Carlos, não, que graça. Que criança nervosa. Calma, gente, me abençoe. Meu único bem. Calma. Vamos, Antônio, lá, seu cara. Celular. Vai ficar sem celular. Carlos, vamos! Toma cuidado. Antônio. Vamos voltar, Carlos. O que, que é isso nas suas costas? Eu vou voltar, Carlos. Por que você fez comigo? Você não viu a sua mochila nas suas costas? Nossa, Antônio. Que horror. Que estresse. Tá muito nervoso, meu filho. Vamos comer um Danone.